Ponte da Boa Vista é um dos logradouros mais importantes do Recife. Tem início na Ponte Duarte Coelho, termina na Rua Dom Bosco e seu prolongamento passa a se chamar Avenida Carlos de Lima Cavalcante. Corta os bairros da Boa Vista e da Soledade. É lá que imigrantes vindos das mais diversas cidades do mundo tentam ganhar a vida. Em quase 2 km de extensão, com fluxo diário de 400 mil pessoas e calçadas tomadas por ambulantes, o sotaque vem se tornando cada vez mais recorrente na Avenida Conde da Boa Vista. Num fenômeno migratório relativamente recente, os africanos, em sua maioria senegaleses, aportaram na capital pernambucana e em outras grandes cidades do Brasil em busca de oportunidades. Tornaram-se camelôs e, debruçados sobre suas barracas e tabuleiros, aguçam a curiosidade de quem passa. A cada aglomerado de ambulantes, há pelo menos um africano. A maioria vende relógios e bijuterias. Bamba é um senegalês de 37 anos que se destaca em meio aos brilhantes que vende. A realidade dos comerciantes senegaleses que vivem em Recife é hoje um fator que movimenta bastante as vendas na Conde da Boa Vista. Em seu 1,6 km de extensão, além da profusão comercial, cabe a identidade arquitetônica moderna, a correria dos estudantes e o saudosismo dos moradores. Visualmente, parece haver até mais comerciantes do que jamais houve, consequência da crise econômica que acentuou o desemprego no país. É interessante ver o quanto o trabalho dignifica essas pessoas. Saem de seus países, deixam suas famílias e se arriscam para buscar melhorias financeiras no Brasil. Bamba é apenas um dos muitos personagens da história dos comerciantes senegaleses. E a Avenida Conde da Boa Vista, por sua vez, é o palco onde toda a luta diária acontece.